O novo calendário de vacinação já está em vigor em todo o país. Confira as mudanças com Paula Winter. Já está valendo em todos os postos de saúde do Brasil o novo calendário de vacinação para 2016. E quem tem mais informações sobre o assunto é a Ana Paula Lessa, que é a coordenadora de imunização. Bom, Ana Paula, quais foram as mudanças que ocorreram nesse calendário? Então, o Ministério ele fez uma reorganização das vacinas dentro do calendário. Não foi introduzida nenhuma dose nova, e sim só uma reorganização. Com a vacina de HPV para as meninas na adolescência, a mudança foi que deixou de existir a terceira dose, que era um reforço aos 5 anos após a primeira dose. Então, esse reforço deixou de existir. As outras mudanças são todas no calendário da criança, menor de 15 meses. A vacina de pólio, que antigamente era administrada uma dose oral, aos 6 meses, agora essa dose passou a ser injetável. E a pólio de gotinha é somente com 15 meses, 4 anos e vai se manter as campanhas. Já a vacina de meningo eram duas doses com 3 e 5 meses e um reforço aos 15 meses. Esse reforço foi adiantado para 1 ano de idade. Em contrapartida disso, a vacina de hepatite A, que era com 1 ano, ela passou a ser administrada com 1 ano e 3 meses. E a outra mudança foi com a vacina de pneumo, que eram antigamente 3 doses mais um reforço, e ela perdeu uma terceira dose. Então agora passou a ser 2 doses com 2 e 4 meses e um reforço com 1 ano também. E essas mudanças que ocorreram vão valer aqui para Nova Friburgo? Sim, elas já estão valendo. É uma mudança do Ministério, então assim, todas as unidades básicas que são a ponta, né? A gente tem que manter essa mudança do Ministério, do calendário que o Ministério está colocando para a gente agora no ano 2016. E quem tiver alguma dúvida, como deve proceder? Então, pode ligar para o telefone 25228316, que é o da coordenação. Agora é importante lembrar que todas as crianças mantêm os seus agendamentos. Então, assim, se tiver na data de retornar à unidade para fazer vacinação, a mãe tem que retornar e aqui a gente vai avaliar cada caderneta e vamos fazer as mudanças adequadas com as novas normas do Ministério. Ana Paula, muito obrigada pelas suas informações. Paula Winter para o Zoom TV Jornal.